Olá, aqui quem fala é o Davi, seja bem-vindo a este canal. E hoje eu vou trazer para vocês a dica mais pedida dessa semana, que foi sobre a série The Boys, que vai na sua quarta temporada. O trailer dela, nesse momento que eu estou fazendo o vídeo, faz um dia que saiu e está em terceiro lugar nos vídeos em alta. Então você vê leis abusivas sendo aprovadas agora, estão destruindo a nossa Constituição, passando por cima, o país está em estado de caos. Santa Catarina está literalmente sendo engolida. Eu tenho um vídeo para fazer e mostrar para vocês, né? Tá se acabando. Maceió, a mesma coisa, está sendo engolida pela própria terra, afundando. E as pessoas estão preocupadas aqui com The Boys. Eu não vou falar da série em si, porque eu nunca assisti e não vou ficar aqui pousando, não, eu conheço, eu sei que série é, nunca vi mais gorda. Vou fazer esse vídeo apenas pela mensagem explícita que eles passaram. E, inclusive, meus irmãos, não é de agora, não é esse vídeo específico, que é bem explícito mesmo. Mas, simplesmente, por a gente tá perdendo a função. Porque eu me lembro que antigamente, quando eu ia assistir uma série, eu precisava estar pausando, sabe? Ainda na época do videocassete. Que até a imagem ficava tremendo. Quem já fez isso, né? Pausou, sabe? Que ficava tremendo, que a fita ficava querendo passar, tinha um cabeçote, era uma agonia aquilo ali. E isso para pegar dois ou três frames da mensagem real que era para ser passada em determinado filme. Agora, olha só a diferença. Olha só isso aqui, ó. Roma. Os impérios, ó. Roma. Grécia. Grécia, impérios. Democracia fracassa. E aí? Porque as pessoas são muito burras. Gado, né? Mas se você aniquilar as massas, quem vai erguer seus monumentos? Quem vai lamber o teu saco? Quem vai idolatrá-los? Não, o povo vai se destruir sozinho. Empurra eles de leve. Triste, né? É só você chegar e ser o salvador da pátria. Tipo César? Tipo César. Mas que porra. Chute no saco. Eu. O seu grupo. Como é mesmo o nome? The Boys. Puxa, mas que porra de nome é esse? O vocabulário cada vez mais chulo, porque é assim que as pessoas de hoje conversam, né? Elas não têm respeito nem com elas próprias e nem às vezes com o pai, com a mãe. Falam exatamente assim. E quando você diz, olha, isso está errado, porque a própria Bíblia diz, né, que nós devemos falar com respeito. Está bem claro lá. Não lembro agora o versículo, mas os irmãos que decoraram a Bíblia podem colocar aí. E quando você fala, o cara acha ruim. Ah, tem gente que faz pior. A questão não é fazer pior ou melhor, meu amigo. É que isso está errado e pronto. A gente não deve falar assim o tempo todo. Não digo nada, já é errado, né? Quando a gente tá aborrecido, aconteceu alguma coisa, isso aqui é uma, né? Mas colocar isso como normal do dia a dia tá totalmente errado. Então na cabeça de muita gente isso já tá implementado. A mensagem aqui, o que é que tem para comentar de uma coisa dessa? Quantas vezes eu disse para vocês, principalmente nos vídeos do começo desse canal, olha, uma pessoa só é inteligente. Quando ela está inserida na massa, a massa por si ela é burra. Por isso é que chama de massa, massa que você manobra. Você dá a forma que você quiser a essa massa. E ela fala isso, basta um empurrãozinho. Do jeito que hoje, por exemplo, você vê na nossa nação, e isso é no mundo todo, né? Cada vez você escuta falar mais em treta, ou seja, a intolerância das pessoas umas com as outras está maior. Elas são capazes de fazer qualquer coisa, né? É engraçado que quando você vê os especialistas falarem das gerações passadas, eles sempre falam como se as nossas, né, a atual fosse melhor.
Mas o que é que você vê nos próprios índices de criminalidade? Os crimes cada vez mais hediondos, cada vez mais absurdos, violentos e etc, etc, e sem sentido nenhum. Basta você observar isso. Você vê, por exemplo, o cara tirou a vida de outra pessoa. Antigamente, né, você pensava assim, deve ter sido uma briga entre os dois, o cara ficou com a mulher do outro, e quando você ia ver era isso mesmo, ou era uma coisa ou outra. Hoje, nós mostramos o vídeo aqui, vem um camarada, né, a camisa vermelhinha e tal, né, colorida e tudo, empurra uma velhinha a troco de nada, só pra ver a queda. Só pra ver a queda. Eu noticiei aqui também lá na Coreia, né, uma moça também, fã de séries, de crimes, né, e ela ficou com vontade de fazer e fez. Mesmo no país dela tendo aquela pena de finalização de vida, sabe? Aquela pena, você pega e tchau, só faz uma vez. Lá no país dela tem isso. E ela fez mesmo assim porque queria ver. Então é uma geração fria que não percebe o que está acontecendo ao redor dela própria, mas que se considera melhor do que as antigas, quando na verdade é o contrário. As pessoas estão insensíveis, fracas e cada vez mais incapazes de sobreviver sozinhas, totalmente dependente de certas tecnologias, certos confortos. E a verdade é que elas fazem qualquer coisa e aguentam qualquer coisa para nem pensar, né, em passar uns dias sem determinados confortos. Então, meus irmãos, a elite hoje, como foi dito aqui, eles não precisam acabar com o povo, porque o povo está se acabando por ele mesmo. Nós contra nós mesmos. E eles nunca quiseram ficar sem um povo. E se você voltar desde a época da Babilônia, passar ali pelas pirâmides, tudo, você vai ver. O povo precisa existir porque esse pessoal, eles não compram, por exemplo, um carro esportivo porque eles gostam do carro esportivo. Eles nem ligam para isso. Eles compram porque eles gostam de ver como as pessoas reagem diante daquilo. Como elas ficam impressionadas, desejando e idolatram aqueles que conseguem. É a mesma coisa com os famosos e etc, etc. Então, diante de um mundo fútil desse, assim como a Bíblia alertava, né, que no final do tempo, né, no fim dos tempos, o homem ia ficar amante de si mesmo. É exatamente o que a gente vê, o homem idolatrando outro homem. Antigamente as pessoas ainda se davam o trabalho, né, de fazer um ídolo e tal ali, dizer que é uma entidade, um demônio, etc. Hoje elas idolatram elas próprias. E essa idolatria, meus irmãos, ela vai ser paga, porque Deus nunca tolerou isso, né, com destruição. Hoje eu olho para o cenário que está aqui no nosso país de caos. Veja o que está acontecendo em Santa Catarina. Santa Catarina está se desmanchando em chuva. Casas estão sendo engolidas. Eu vou fazer um vídeo especial só disso. Mas as casas estão sendo engolidas. Todo mundo está falando de Maceió, porque é um caso terrível também, né? A gente já fez dois vídeos aqui. Maceió está afundando no chão, está sendo engolida pelo chão. E não é porque a natureza fez isso, mas a incompetência, o coronelismo, né, a ganância. Já foram avisados em 1970 que isso ia acontecer. E o coronel da época disse, pode fazer. Mesmo com todos os avisos da vigilância, do pessoal, né, que entende, alertando ele, olha, não deixa, porque uma hora... Pode demorar 5 anos, 10 anos, mas uma hora vai ser engolida. Não tem problema, façam. Portanto, é o cascaio, né? E deixou a empresa ficar lá escavacando, agora está afundando. Então, você vê tudo isso, esse cenário tudo acontecendo, né? E eu digo para vocês que o Brasil está debaixo de maldição. Porque a idolatria aqui é muito grande, meus irmãos. É muito grande, de homem para homem. E as pessoas, repito, elas não querem ouvir isso, elas não gostam de ouvir isso. Elas gostam de falsa esperança. O que é que a gente viu com o outro manda-chuva? Tem youtubers aqui especializados em ficar enganando as pessoas. Olha, agora vai. Aguarde mais tantas horas, nem lembro quanto era, 48 horas, né? Só 48 horas, aguarde mais um pouquinho, faça a sua parte, venha pra cá. E ganhando grana em cima das pessoas, da inocência das pessoas. O resultado, meus irmãos, esse pessoal não pensa no depois, porque o resultado é a destruição da alma dessas pessoas. Sabe, aquele, não digo a alma eterna que Deus fez, mas aquela vontade, aquele espírito guerreiro, como se diz. Acabou. E o aviso dessas séries, elas vêm mesmo para escancarar isso, porque agora não precisa mais
esconder, não precisa fazer de forma subliminar, não precisa criar todo um roteiro que contornasse a mensagem e algumas pessoas é que conseguiam entender. Agora é explícito. Mesmo, muitas vezes, né, a série perde o brilho por conta de mensagens como essa, muito direta, mas mesmo assim é colocada lá. E o povo adora, o terceiro lugar nos vídeos em alto, já vai na quarta temporada. Então, meus irmãos, apertem os cintos, vai vir muita coisa abusiva e absurda aqui pra frente, né? E não é só no Brasil, é no mundo todo. Todas essas pautas, se você olhar, elas estão sendo globalizadas. Não é uma coisa de uma nação. The Boys vem para confirmar isso. E diante disso, já disse para vocês, não perca seu tempo, meus irmãos. Comece a olhar para os lugares ao nosso redor. Muita gente não entende isso desde a vida, mas é contraditório. Se vai acontecer no mundo todo, não adianta eu me mudar. Eu preciso ficar aqui. Não. As coisas acontecem conforme a alienação da própria população. Várias pautas foram atrasadas porque houve um despertar. O próprio PT, no seu primeiro mandato, aliás, no mandato da Dilma, a primeira vez da Dilma, eles já tinham feito a unificação dos documentos, ia ser em um só. E as pessoas disseram, não, nós não vamos querer isso. Começaram a falar, reclamar, e eles deixar aquilo de lado. Várias pautas, o chip também chegou a ser anunciado no Fantástico. Olha, empresas brasileiras já estão implementando isso aqui, vai facilitar pagamento e não sei o que. As pessoas disseram não, repercussão negativa foi grande. Então, o que eu estou dizendo para você, e eu quero que você entenda, é isso: é que se o povo diz sim, se o povo não entende o que está acontecendo, uma coisa que demoraria 10, 20 anos, pronto, vamos lá. Por causa do ex que estava, a alienação aumentou no país. As pessoas começaram a acreditar em mito, né? Beleza. Então, segundo especialistas da Globo, o PT demoraria pelo menos de 10 a 25 anos para voltar a ter candidatos eleitos em pontos importantes do país. Governador, presidente, esse tipo de coisa. De 10 a 25 anos, os especialistas da própria Rede Podre estavam falando. Por causa da alienação, durou só 4 anos. Quando houve o despertar ali, se você procurar aí, eles não conseguiram eleger, eles que eram o maior partido, não conseguiram eleger ninguém importante nos principais estados do país. Veja como foi grande o despertar. Mas aí abriram brecha para idolatria, porque isso cai em maldição. Deus nunca perdoou os idólatras. Caímos debaixo de maldição, e uma coisa que demoraria de 10 a 25 anos, segundo eles mesmos, aconteceu agora. Do mesmo jeito vai acontecer com várias outras pautas, que demoraria isso para acontecer. Os deuses do Olimpo estão agindo como estão agora, né? Por exemplo, se eu colocar uma pessoa aqui para dar uma entrevista e ela falar A ou B, eu vou ser responsabilizado. Então eu não trago essa pessoa. É isso que a grande mídia, podcast e outros canais, né, grandes mídias vão fazer. Vão fugir do assunto, vão correr e só vão levar aqueles que já concordam com as narrativas do sistema. Então, diante de fatos como esse, meus irmãos, vocês sabem que não há o que fazer. Não há esperança para um país que já aprovou isso. Eu, particularmente, já disse a vocês, o meu ponto sem volta, que eu acredito que é o Dino, né, chegar lá no Olimpo. Na hora que o dinossauro chegar lá no Olimpo, acabou. Aí é o ponto sem volta. Aí daqui para frente, só ladeira abaixo. Então, meus irmãos, se você compreende isso, ou está pelo menos começando a compreender, eu já peço que você deixe aquele like, você comente, porque a mensagem é clara e é explícita. Deixa aquele likeão maroto, a gente volta com 2 vídeos, um às 7h30, um às 17h45. Tem vídeo lá no canal 1, analisando o filme, eu nem fiz o novo, mas vou fazer. Me segue nas outras redes, isso é muito importante, tá certo? Vídeos polêmicos, inclusive, estão lá no Telegram, toda a série de Ayrton Senna lá no Telegram, o link vai estar aí. Se não tiver nesse vídeo, tá no vídeo anterior, assista, né? Vocês têm lá, totalmente grátis, você não precisa ser membro, nada, nada. Você só pode ir lá e assistir, tá certo? Só peço que você me siga lá e siga também no Instagram,
todos os bastidores, quando acontecem as coisas aqui, eu já estou postando lá. E você também pode participar da nossa ação entre amigos, tá certo? Você adquire aí o nosso selo Pikachu. Nosso produto é esse, o selo Pikachu. E você pode passar a concorrer aí com R$ 5,00 a R$ 5.000,00 agora dia 24, tá certo, família? Eu vou fazer o sorteio lá pelo Instagram, né? Então me segue lá, me ajuda a bater a meta aí dos 10 mil, tá certo, família? Agradeço a todos que já estão lá, já tem mais de 8 mil irmãos. Obrigado, família, tamo junto e vamos bater esses 10 mil. Então aguardo vocês, fiquem com Deus e agora sim, fui!